Bom, então vou começar, pessoal, fazendo o desenho aqui. Essa regata eu vou fazer redondinha, porque a cliente me pediu a regata redonda. E, ó, a minha eu fiz com decote V, a dela vai ser assim, ok? Beleza? Né? Então a regata ela vai ser assim. E aí, pessoal. Atrás na regata, eu sempre gosto de fazer mais alto para a alça não ficar caindo, tá? Então, as costas eu vou fazer mais altinha assim, tá? Tem mais alguns detalhes nessa camiseta e eu vou compartilhar com vocês. Ó, vai ser essa regatinha. E aí, eu vou colocar aqui as medidas que eu precisei tirar para fazer essa regatinha. Eu tirei a medida do busto da Júlia, que é 76 centímetros, cintura 66, quadril 90, e o comprimento total da camiseta 40. Se o tecido der, tá? Porque eu vou fazer um retalho aqui, vocês vão ver. Ó, busto, cintura, quadril, comprimento total que a gente tira daqui até aqui, né? Isso aqui, você vai colocar a fita métrica mais ou menos no início da cava. E o que mais de medida? Ah, uma medida bem importante que a gente tem que tirar, que é o entresseio. O entresseio aqui da Júlia vai ser 20 centímetros. Então, são essas as medidas. Pessoal, essas são as medidas corporais que você precisa para fazer essa blusa. Busto, cintura, quadril, comprimento total e entresseios. A respeito da altura aqui, ó, o comprimento da cava, faz de conta que isso aqui é o pescoço da pessoa e aqui o braço. Aí a cava mais ou menos aqui, ó. Aí você vai tirar essa medida pegando um pouquinho para cima da cava, tá? Para ficar mais alto. Olha aí, pessoal. Vamos fazer aqui os cálculos. Olha, acho que foi ontem ou hoje, uma pessoa me perguntou: e como é que são os cálculos no seu curso? É bem importante você saber fazer essa camisetinha, porque ela é a base para você fazer muitas coisas na sua vida de costura, tá? E você vai aprender hoje aqui comigo fazer costura sob medida. Então, vamos lá agora para o cálculo da modelagem sob medida. Nós vamos fazer verde. Eu vou desenhar, gente, sempre metade da frente, metade das costas, tá? Então, a contagem é simples: um, dois, três, quatro. Como eu vou desenhar só metade da frente e só metade das costas, então eu vou dividir a medida original por 4. Porque quando você tira a medida da circunferência total, né? Você passa a fita métrica em volta do seu corpo todo. Então você pega costas e pega frente. Como eu vou desenhar só metade da frente, metade das costas, então eu vou dividir a medida por 4. Se você entendeu, coloca aí nos comentários. Se você não entendeu, você pode aprender mais sobre isso nos meus cursos, tá? Alexa, quanto é 76 dividido por 4? 76 dividido por 4 é igual a 19. Ok. Alexa, quanto é 66 dividido por 4? 66 dividido por 4 é igual a 16,5. 16,5. Alexa, quanto é 90 dividido por 4? 90 dividido por 4 é igual a 22,5. 22,5. Alexa, quanto é 20 dividido por 2? 20 dividido por 2 é igual a 10. Essa é fácil, né? Bom, então a conta que você faz é isso, dividir por 4. Agora, eu vou ter que acrescentar uma sobra de costura aqui, porque quando eu for costurar a roupa, eu preciso de tecido para costurar. Se você, do jeito que está aqui, fazer o molde cortar, no final das contas a roupa vai ficar menor, porque você vai precisar costurar a roupa. Então, eu vou colocar aqui
a sobra de costura e a sobra de movimento. Então, aqui no busto, eu vou colocar mais 1,5 no busto, e você pode colocar esse mesmo tanto, tá? Vai ser igual a 19 mais 1,5, 20,5. Na cintura, a gente tem que fazer um pouco mais folgadinha, porque quando a pessoa vai vestir, ela veste por cima. Então, a cintura, ela tem que ser mais larguinha, porque ela tem que dar conta de passar no busto, tá? Entende isso? Beleza. Então, aqui no busto, eu vou colocar mais 2,5. E você vai entender aqui. 16,5, 17, 19. Então, olha, no busto, na cintura, eu sempre tenho que colocar uma quantidade que fique igual ou maior à medida original do busto. Entende isso? Responde aí para mim, por favor. Se você entende, coloca ok. Por quê? Porque quando eu for vestir essa camiseta ela não vai ter botão, ela não vai ter zíper, não vai ter abertura nenhuma, vai ser só a camiseta. E aí, quando a pessoa for vestir, ela vai vestir por cima. Aí, isso aqui tem que passar no meu busto. Então, eu tô colocando 2,5 para ficar, ó, 19, 19, beleza? Pode ser até mais, tá? Se você quiser. Ok, várias pessoas entenderam. O quadril eu vou colocar mais 2,5 também. Pra ficar abertinho, né? Menos que isso, acho que não fica legal. Então, 22,5, 23, 25 centímetros. Gente, essa é a matemática, o cálculo da modelagem sob medida. Entrecer, eu não coloco nada. Aqui, 40, eu vou até deixar o tamanho que o tecido der, porque eu vou usar um retalho para fazer essa camisetinha, tá? Pessoal, essas são as medidas. Agora, o que que a gente vai fazer? Eu vou fazer o molde dessa camiseta. Eu poderia riscar direto no tecido, mas eu quero fazer o molde porque eu vou fazer a camiseta para a Júlia. Eu não vou fazer ela assim, eu vou fazer ela tipo batinha, aberta. Mas eu vou fazer a modelagem base para que vocês entendam e também para que eu possa usar depois para fazer um vestido se eu quiser, ou um outro modelo de blusa, de alcinha assim. Então, agora me responde. Você conseguiu entender essa parte aqui da modelagem e dos cálculos? Fala para mim, ok. E se você gostou, conseguiu entender e quer receber a aula completa da modelagem dessa regatinha, onde eu ensino passo a passo para você desenvolver aí o seu molde base e criar vários modelos diferentes, como esses que você está vendo agora. E também camisolinhas e até vestidos com essa base. Clique agora em enviar mensagem e eu te entrego a aula completa da modelagem.